tudo bem? Hoje eu vou fazer slime. Gente, e esse slime vai ficar desse jeito, gente. Esse aqui eu já fiz. E ó, gente, como ela tá... Desculpa o barulho. Olha como ela tá esticando, tá fazendo porta-retrato. E ó, é muito... E ó, ela faz muito clipe. E ela faz bolha também, peraí. Ah, muito bom. Gente, eu vou usar... Desculpa, gente, eu já vou tirar. Eu vou usar cola branca do tubão. E água brincada. Água brincada não. E espuma de barbear. Dessa aqui. Gente, já bom. Tá bom. Gente, já peguei o pote. Agora a gente vai pôr água. Agora a cola branca. Eu vou levantar assim, tá bom, gente? Assim, deixa eu fazer ela gigante, o slime. Tá bem gigantona. Pra juntar com essa daqui. E pôr espuma de barbear. Espuma de barbear. Posta. Recolher. Mexer. Peraí. Aqui, a gente voltei. Vou mexer aqui, rapidinho. Aqui, ó, mexer. Até dissolver, até ficar normal, gente. Vai ficar desse jeito, ó. Tô mexendo. Vira pra cá, peraí. Pra cá. Vamos lá, meu cotovelo. Tem lágrima, meu cotovelo tá coçando. Gente, vou mexer. Slime. Tô misturando aqui, ó. Quando desse jeito, ó. Até dissolver. Quando dissolver, gente, porque quando ficar... Vou mexer, ó. Ó. Já tá ficando. Aí eu vou jogar água brincada. A minha que já tá acabando. Eu tenho outra aqui, que eu já abri também. E não está acabando, gente. Eu tenho essa e essa. Já tá acabando. Vai ficar... O slime vai ficar desse jeito aqui, ó. Fazer clique. Deixa aqui, ó. Deve descer bastante. Tá grudando ainda. A luz tá vindo de lá, então vou ter que pegar. Vou aumentar vocês aqui um pouco mais, porque eu quero que vocês vejam. O slime tá aqui embaixo, tá bom, gente? Eu tô fazendo aqui, ó. A gente, ela tá querendo pegar a consistência, ó. Tá querendo. Já tá pegando quase. Ó, gente, só vou mexer. Agora, gente. Eu ponho a mão. Será? Não vou pôr a mão ainda, não. Cuidadão, vou pôr a mão, cuidadão. Porque senão vai sujar. É tudo. Grudou já na minha mão. Vou pôr mais água brincada. Esse negocinho aqui, ó. Tem um negocinho que sabe pinguinho. Sai, mas não quer sair. Nem vou pôr a boca. Um pouquinho. Então, gente, vou mexendo. Tá ficando mais
Essa é minha primeira almoboricada. Eu tenho um pouquinho ela. Vai misturar, gente. Já tá ficando. Gente, tá bom. Vamos ver agora com a mão. Eu gosto de ver se já tá parando, gente, de desgrudar. Gente, ela tá gigante. Tá gigante. E a gente, como ela tá. E ela ainda tem no pote. Gente, ela já parou de desgrudar na mão, ó. Não tá grudando, ó. Não tá grudando muito. E eu ainda vou juntar essa com a outra que eu já tinha feito. Ó. O que eu fiz agora tá fazendo muito clique, ó. Agora, gente, ainda tem muita slime. Muita slime. No pote tem bastante. No pote tem bastante ainda. A gente já tá quase limpando o pote, ó. O pote é branco, a slime é branca. Pronto, gente, agora eu vou pôr vocês aqui embaixo pra vocês verem melhor. Esse eu acabei de fazer, ó. Por a colher aqui também. Acabei de fazer, ó. E ela não tá tanto grudando, e ela tá grudando. E eu vou juntar essa com essa. Tá, então, ó. Vou baixar mais aqui pra vocês. Gente, eu tô gravando com o celular, tá bom? E, ó, gente, tá aqui, ó. A outra, que eu também pus. E babinha. Ai. Gente, ó. Vou pôr. Ó, vou deixar essa aqui. E eu vou fazer. Queria abaixar, mas pra vocês verem. Ó. Tá aqui. Assim. Então, eu queria que vocês mais ou menos assim. Ó, tá mostrando. Não tá grudando, ó. E não estão juntas. Ó. Aqui, parece que tá mais dura. Vou ela aqui e vou juntar. Gente, eu tenho slime enorme. Olha o tamanho dessa. E slime fluff, gente. Tá sem cor mesmo. Vai ficar sem cor mesmo. Tem cor, se você quiser, é opcional. Se você quiser pôr, pode. Mas eu não vou pôr. Deixa ela branca. Eu acho branca mais bonita. Eita, ela tá muito gigante. Gente, já tá. Gente, eu vou fazer cor aqui. Gente, eu acho que eu vou fazer uma menorzinha. Vamos fazer. Eu não quero gastar minha cola tudo hoje de tubão. Hoje. Menina, que eu amo fazer slime, gente. E, ó, gente, quero ver se dá pra fazer. Slime sem tipo de barbear. Vai ficar mais líquida. Tô vendo. Eu estou vendo. Só vou pôr um pouquinho de espuma de barbear. Vou ver se pega. Olha na consistência. Ela tá. Tá pegando. Dá pra pegar na mão. Não dá não. Agora é complicado. Deixa eu tomar.
Não tá usando a consistência, gente. Mas que eu pus um pouquinho de... Aí, na mão, tá grudando, ó, na mão. Mas a colher parece que já tá boa. Ó, a colher. Vou pôr mais um pouco. Uma devagar. Só mais um. Acho que agora pega. Agora tá pegando. Agora sim. Agora não, gente. Agora, chega, gente. Esse é o último slime desse dia de hoje. Tá bom. Ai, meu Deus. Já. E vamos juntar que essa daqui, gente, que eu não sei nem quanto que ela tá pesando. Ela tá enorme. Olha. Juntei, gente. E ó, vamos juntar. Peguei essa pequenininha aqui, menor, e vou juntar. Ai, espera aí. Aqui e juntei. Juntei. Vou de beber. Como é muito boa. Olha que boa. Então, ela tá gigante. Essa minha slime. Ó, ela tá fazendo super clique, ó. E ó, faz. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa muito like e se inscreve no canal. Tchau. Gente, desculpa, esqueci de falar. Pra vocês também se inscreverem. Não, me seguir lá no meu Facebook, que eu vou pôr aqui embaixo nos comentários, aqui ó, bem embaixo. Comentários não, eu vou pôr aqui embaixo, gente. Gente, se inscreva, aperta o botãozinho de se inscrever pra vocês terem uma print, que aí eu vou escolher que vocês vão ser. Vocês vão ser uns quilinhos. Decidi. Vocês vão ser esquilinhos. E, gente, ó, vai lá no meu Facebook que eu vou pôr aqui embaixo pra vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!